Saudações delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Meluço, que eu sou o Nobre, eu sou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos, hoje é Alanios da duplinha aqui com vocês. Exatamente, rapaz, eu estou aqui com meu querido Alanios do Tag, porque nós temos que trazer novamente mais um vídeo de Anaconda, que vocês já viram aqui no canal. Aquele rapaz que está fazendo aí alguns trabalhos, alguns conceitos com o mod do Urmacer do Mortal Kombat 11, para os PCs, né? Trazendo ali como seriam certas coisas que eles poderiam ter incrementado no jogo, como a adição do Smoker, Mac e tal, né? Que a gente trouxe aqui no canal. Só que dessa vez, ele faz aqui uma reimaginação, um conceito de um recurso muito pedido pela galera, Alanios, que é o Tag Team, entendeu? De você poder escolher ali dois personagens e utilizá-lo no combate, fazer mix ali com golpes dos dois, poder criar combos monstruosos. E é isso que a gente vai mostrar aqui pra vocês. Então já deixa seu likezão, se inscreve no canal, ativa o sininho, pra não perder a notificação dos próximos vídeos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, meu querido Alan, deixa eu trocar nossa tela aqui. Já estamos com o vídeo devidamente preparado, como eu acabei de falar, pessoal. Novamente, o canal Anaconda, como tá aparecendo no nome aqui embaixo. Eu vou deixar a fonte do vídeo aqui na descrição para vocês conferirem. Então acessem lá, se inscrevam no canal do cara, deixem um like, deixem um comentário, ajudem, porque esse tipo de coisa que ele faz aqui, pessoal, dá trabalho pra caramba. Então, vamos lá dar essa conferida aqui. Aí o Alan, a gente vai comentando o que a gente vai vendo também. Então, sem mais delongas, Alanios, vamos lá. Um, dois, três, vai! Ó, lembrando que ele tá fazendo o tag com a Frost e o Sub-Zero, Alanios. Sim. Tag sempre foi um negócio bem legal, né? Lá no Mortal Kombat 9, a gente jogou bastante com tag ali, tinha, né, teve a chance, na verdade, de jogar bastante com tag, e era bem legal, né? Dá pra criar algumas coisas, e jogo de tag sempre dá certo, né? Eu não entendo porque que os caras não colocaram. Sim, eu acho que é um recurso bem interessante, e você poder mixar habilidades de personagens diferentes, né? Igual, por exemplo, ele tá fazendo da Frost e do Sub-Zero porque ele quis fazer essa duplinha de dois personagens do gelo, vamos dizer. Dois Cryomancers, né? E a gente pode ver que as combinações que eles fazem aí, ó, nos combos, ó, olha a quantidade de dano que está fazendo, né? Vamos dizer. Claro que isso seria equilibrado se tivesse no Mortal Kombat 11, né? De fato. Mas isso mostra o potencial disso, se eles quiserem incrementar em próximos jogos, né, Lance? Sim. Dá sim pra você fazer um escalonamento, né? E tudo mais. Eu acho que o ponto principal, né, do tag tá na diversão, né? Sim. Não tá no lance de você fazer um combo trocando de boneco ali e dar quase 60% da vida. Isso é legal pra caramba também, não vou negar. Você tem dois bonecos, então que arranca a vida de um aí, depois vem o outro, você arranca a vida também, tá suado. Mas com escalonamento ali pra ficar um pouquinho mais justo, né? Legal pra caramba ali. É, exatamente, assim, a parada te dá a possibilidade de fazer combos monstruosos com os dois personagens, mas é aquilo, se você conseguir vencer um dos personagens do cara e o outro, seu oponente, né, e você tiver ainda com dois, na verdade, ele vai ficar em extrema desvantagem, entendeu, seu oponente, né, no caso, se você vencer um dos personagens dele, porque você vai ter dois, ele vai ter apenas um e você vai conseguir aí administrar melhor a luta. Então, é uma questão realmente de diversão e uma questão de, tipo, quem for mais habilidoso vai levar maior vantagem, saca? E olha só os combos monstruosos que o cara tá fazendo, Alanios. Não, eu tô pirando aqui e eu tô surpreso porque o nível de habilidade do cara, mano. O cara faz uns combos gigantes, velho. Começa batendo com um boneco, bate pra caramba e vem com o outro, bate pra caramba mais ainda, tá ligado? Os combos que ele tá fazendo com o Sub-Zero. Olha, caramba, isso. Eu nunca tinha visto, velho. Olha isso, cara. É, tem um. Isso é louco, mano. Um detalhe interessante que depois eu vou voltar aqui no vídeo poder mostrar pro pessoal o que ele tá fazendo é que ele tá utilizando uma habilidade da Frost mesmo ela fora da tela, entendeu? Mas os combos que ele faz, igual você citou, do Sub-Zero, que ele emenda ali não só as voadoras com soco, mas a voadora com chute também, depois daquele levantamento de gelo dele. Nossa, cara, eu nunca tinha visto a galera fazendo isso. Pelo menos eu não tinha visto, tá, pessoal? Não sei se vocês viram, mas da hora pra caramba, velho. Nossa, voadora. Aí vai lá e manda o machadinho, cai e faz o clone de gelo pro maluco cair em cima do clone de gelo e ficar travado ali. Eu nunca tinha pensado nisso, tá ligado? Sim. E uma coisa que eles implementaram aí, ó. Brutality dentro do Feral Blow, mano. Que da hora. Que da hora.
Isso é uma coisa que eu imaginei que eles iam fazer e não fizeram, sabe? Lá atrás, quando a gente começou a discutir, né, o que seria e tal, a gente comentou a respeito da possibilidade de ser um negócio que você faz no meio do combo ali, dá tipo um X-Ray, alguma coisa assim. E a ideia de que ele poderia até finalizar de alguma forma e tal, eles poderiam ter aproveitado, sabe? Sim. Poderiam ter aproveitado fazer Brutality no Crushing Blow, Brutality no Fatal Blow. Nossa, e aí, que nem eles fizeram no Fatal Blow, ele ficou sensacional, cara. Canal Anaconda, como vocês puderam ver aqui. E uma coisa interessante que eu só quero mostrar pro pessoal que ele tá fazendo aqui com a Frost e o Sub-Zero é que ele tá utilizando uma habilidade da Frost quando ela tá fora da tela e o Sub-Zero ainda se aproveita disso, ó. Ela ativa aquele dispositivo no peito, Alanis, ó, quer ver? Uhum. Ela vai ativar o dispositivo no peito, ela ativou, amplificou, que é aquele que ela tem realmente nas habilidades customizáveis dela, né? Que se ela fica um tempo, se o cara ficar perto, explode, ele congela. Ela vai sair da tela e vem o Sub-Zero. E ainda assim, a habilidade acontece e ele continua, ele consegue amplificar os combos com o Sub-Zero, ó. Se liga. Deu voadora, subiu de novo, pá, bateu, ó lá. Isso dali foi um pop-upzinho da habilidade da Frost que ainda aconteceu pra ele poder continuar emendando os combos, mano. Porque o efeito do golpe persiste mesmo ela estando fora. Legal isso, né? Assim, não faz sentido, né? Porque depende do dispositivo dela ali. Mas é legal o que dá margem pra ser feito no bagulho de tag, né? Em vez dela ativar o negócio ali e tal, você pode fazer o bagulho dela aparecer na tela e ativar. Sabe? Eu fico um pouquinho frustrado aí da questão da galera ter deixado isso passar. É, a gente tem, eu acho que em uma torre ou outra, a possibilidade de usar dois bonecos. Tem aquela torre multiplayer, né? Que um morre, o outro entra e tal. Poderia ser tag também, sabe? Tanta coisa divertida que eles poderiam ter feito ali e foi deixado pra lá. Uma coisa interessante aí mesmo que ela fez, você comentou agora há pouco também, é a questão dos assists, né? Eles poderiam implementar a questão de... o personagem entrar pra poder fazer a continuidade do combo, igual ele tá fazendo ali, assim como também utilizar o personagem pra poder só dar uma assistência mesmo, tacar uma magia. No lugar do Sub-Zero ali, a Frost tá com a magia. Aperta somente o botão, ela tá com a magia, aí você segura pra frente, aperta o botão, aí ela entra, batendo, vamos dizer assim, alguma coisa, sacou? Isso seria uma coisa realmente interessante deles implementarem, e assim, eu acho que fica a ideia pra um futuro Mortal Kombat aí, já que está rolando esses rumores de que eles podem trazer um pacotão completo com tudo e tal, poder comemorar os 30 anos da franquia, quem sabe aí eles não tragam, né, de volta esse tag team que é tão querido e tanta gente quer ver novamente, né, Alanis? Implementado de uma forma, obviamente, mais equilibrada do que está sendo mostrado aí, que é claro, isso aí está sendo mostrado com o mod do Mortal Kombat 11, então não tem muito escalonamento, essas coisas, mas que seria um recurso interessante pra gente que gosta, nossa senhora, mano, divertido demais. Uma coisa que eles quiseram, que eu acho que eles quiseram mostrar também, o quanto seria quebrado um tag team no jogo do jeito que tá. Você viu ali que a habilidade da Frost persiste no lugar que ela ativa, né, se ela sair da tela. E aí isso aí seria um problema, de um monte de boneco que teria ativação de alguma coisa, né. Eu tô revendo aqui enquanto eu comento, né, e eu achei que o Sub-Zero tava fazendo alguma coisa, mas a hora que você falou, não, isso é a habilidade da Frost, eu tô revendo aqui, eu tô vendo que ele faz isso em todos os combos. Isso daí, na verdade, Mortal Kombat 11, como tá, isso seria um problema. Mas nada que, né, não possa ser corrigido aí. Naturalmente que o jogo tá assim, porque a ideia não era ter tag. Pois é, mano. Vamos esperar aí, quem sabe no próximo Mortal Kombat de comemoração eles não tragam esse recurso pra nós de volta. E agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora, o que vocês acharam desse videozinho, mais esse videozinho, né, do Anaconda, mostrando aí um conceito de tag team dentro do Mortal Kombat 11. Deixa aqui embaixo seus comentários, se vocês gostariam dessa ideia no próximo Mortal Kombat, a gente vai adorar ver os comentários de todos. E não se esqueça também de deixar o seu likezão, se inscrever no canal, ativar o sininho, pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Vamos ficando por aqui, um beijo pra todos vocês aí, até mais, vamos!